think it's time I let you go. Writing songs about you is getting old. Can't see your face anymore. Oh, the love I once adored. I don't know what I'm wondering. I know that someone will make you happy instead. But the love we fought for is tucked away, hidden in storage. But I'll keep you safe locked inside my chest. Safe from the lovers that want you next. Oi pessoal, acabamos de sair agora de um parto que foi bastante desafiador, né? Um bebê que estava com líquido meconial, que a gente fez a monitorização bem de pertinho desse bebê. E ela precisou de uma analgesia, e depois dessa analgesia o bebê deu alguns sinais que ali dentro do útero às vezes não estaria tão bom para ele, mas a gente corrigiu, usamos oxigênio, monitorizamos a paciente, mudamos de posição e ajudamos que esse bebê chegasse ao mundo com muita saúde, muito lindo. E ele nasceu super bem, foi um parto bem desafiador, mas com um final feliz, com a equipe toda ajudando a monitorizar e trazer esse bebê saudável para o colo da mãe.